Tudo bom, pessoal? Vamos falar aqui de base de um espaço vetorial. Então, temos um conjunto B, com os vetores V1, V2 até o VNésimo, que está contido no espaço vetorial V. E esse B é uma base do espaço vetorial V se forem consideradas duas condições. B tem que ser linearmente independente, seus vetores, ou seja, V1, V2, VNésimo, tem que ser LI, serem linearmente independentes. E também B gera o espaço vetorial, ou seja, olha o símbolo aqui, ó. Subespaço, né? Nós temos que B é quem gera o vetor V. Então, B, esses vetores V1, V2, reticências VN, vão gerar o nosso espaço vetorial. Então, vamos fazer esse teste, essa verificação, nesse exemplo aqui. B é a base com 1 e 0, e temos aqui o vetor 1 e 1. Será que ele é base de R2? Para ser base, a primeira condição é que ele seja LI. Para ser LI, vamos fazer o teste usando a regra, né, relacionada a isso. Então, que é a relacionada às combinação linear. Então, alfa 1 vezes o vetor 1 mais alfa 2 vezes o vetor 2 tem que ser zero. Vamos ver se alfa 1 e alfa 2 forem zero, LI. Se algum deles for diferente, é LD. Então, nós temos aqui, substituir no lugar de V1, 1 e 0. V1 é esse aqui. V2 é esse segundo. Mais alfa 2 vezes o vetor V2. Isso é igual a zero. Alfa 1 vezes 1 é alfa 1. Alfa 2 vezes 1 mais alfa 2, vírgula, né? Alfa 1 vezes 0 é 0. Alfa 2 vezes 1 é alfa 2. Então, isso aqui tem que ser igual ao vetor 0, 0. Aqui eu coloquei só 0, mas o correto é botar 0, 0. Estamos verificando a base do R2. Então, daqui a gente pode igualar alfa 1 mais alfa 2 igual a zero e alfa 2 igual a zero. Logo, alfa 1 é igual a alfa 2, que é igual a zero. Nesse caso, né, não há nenhum alfa diferente de zero. Logo, é LI. Pronto. Primeira parte para verificar se é base foi confirmada. É um vetor LI. Agora, vamos ver se é um vetor gerador, né? Vai gerar o espaço vetorial. Para isso, a gente utiliza a notação de base, né? Botar esse colchete como nós vimos. Será que ele vai ser gerador do R2? Para isso, nós sabemos que R2 ele tem x e y como coordenadas, né? X e y pertencentes ao R2. Então, a gente vai substituir no lugar do vetor que é a combinação linear, vamos trazer aqui alfa 1 vezes V1 mais alfa 2 vezes V2. Alfa 1 vezes V1 e alfa 2 vezes V2 nós já fizemos, está aqui em cima. X e Y vai ser igual, então, alfa 1 mais alfa 2 e alfa 2 separado.
Logo, nós vimos que y é alfa 2 e x vai ser alfa 1 mais alfa 2, ok? Ou seja, alfa 1 vai ser igual x menos y. Vamos destacar aqui também que alfa 2 é y, substituindo, nós achamos que alfa 1 é igual a x menos y. Então, nós vimos aí que é possível, né? A gente pode escrever assim, da seguinte forma: x e y é igual alfa 1 vezes x1. Mas quem é alfa 1? X menos y. Vezes o vetor 1. E no caso aqui é 1 e 0. Mais alfa 2 é y vezes o vetor 2, 1 e 1. Então a gente escreveu x e y como base, né? Como vetor gerador, ele gera o vetor V. Ele gera o espaço vetorial V. Vamos ver isso no GeoGebra, mas antes explicar uma definição importante. A definição de base canônica. Nós, para gerar qualquer subespaço, ou melhor, qualquer espaço vetorial em R2, usamos a seguinte base canônica: V1 é 1 e 0. V2 é 0 e 1. Eles são LI, olha aqui a demonstração, ó, o cálculo, né? Substituindo aqui, nós vamos ter que A1 é igual, alfa 1 é igual a alfa 2, que é 0. E eles também são geradores, né? Gera para todo x, y pertencente ao R ao quadrado. R2, melhor dizendo, posso escrever o par xy igual a x vezes 1 e 0, já que nós vimos essa identidade, e y é igual a mais y, que é igual a 0 e 1. E aí nós podemos trabalhar qualquer base do Rn de forma análoga, ou seja, a base canônica do R3 são os vetores 1, 0, 0, 0, 1, 0 e fecha com 0, 0, 1. Essa é a base do R3, seguindo essa mesma ideia aqui. Para B igual a 1, então temos a base canônica do R. Vamos ver aqui no GeoGebra essa base canônica e depois ilustrar com aquele problema. E nossas referências para a consulta de vocês. No GeoGebra, vamos fazer a base canônica no GeoGebra. Ó, vamos chamar aqui V1, 1 e 0, V2, 0 e 1. Observe que os vetores estão sobre os eixos. Né? Inclusive, são chamados também de vetores unitários, V1 no eixo X, V2 no eixo Y. Então, vou escrever aqui, através de alfa 1 e alfa 2, chamada aqui a letra grega alfa 1, copiar aqui para a gente copiar, vai precisar do alfa 2, vezes V1 mais alfa 2
vezes V2. Então, ele já disse que alfa 1 e alfa 2, ele já deu um controle deslizante aqui, né? E aqui temos a combinação linear. Lembrando que esses vetores são LI, linearmente independentes. Vamos configurar aqui uma cor diferenciada para facilitar a nossa visualização. Então, aqui alterando o alfa 1, há uma variação aqui em relação ao eixo X. Observem, o alfa 1 está relacionado ao eixo X. O alfa 2, variação em relação ao eixo Y. Ok? Então, essa aqui é a ideia da base canônica. Eu estou fazendo vários vetores. Estou fazendo um espaço vetorial no R2, alterando aqui, no caso, os coeficientes. Eu posso também alterar os dois aqui, né? Vamos parar aqui e acompanhar aqui valores muito próximos. Zero. Zero, né? Vamos lá. Então, vocês podem acompanhar aí o comportamento, quantos vetores são gerados aí na base canônica no R2. No caso do nosso problema, houve uma mudança no vetor, mas ainda continuou uma base. Era que V1 era 1 e 0, mas V2 era 1 e 1. Continua a base, só que não é a base do R2, é uma base no R2, olha aqui. Continua gerando os vetores, mas observe aí que V2, confirmando aqui, V2, ele não está mais sobre o eixo Y. Só temos o vetor V1 sobre o eixo X. Não é a base canônica, mas é uma base em R2. Ele gera aí um espaço vetorial. Os vetores são LI, linearmente independentes. Dando uma parada aqui e olhando em três dimensões. Vamos ver aqui o vetor em três dimensões, ou seja, a base canônica no R3. Só incorporar aqui mais um zero. Vamos ver. Não foi. Vamos começar de novo, então. V1, 1, 0, 0, sobre o eixo X. O eixo X é esse de vermelho. Botar uma malha e botar sem esse fundo cinza. V2, 0, 1 e 0, sobre o eixo Y. E V3, 0, 0 e 1. Aqui os três vetores unitários, né? A base canônica no R3. E aí nós podemos fazer o mesmo esquema, né? Do alfa, né? Selecionar aqui o alfa e proceder aqui com alfa 1 vezes V1 mais Ctrl F aqui, que eu já salvei. Opa, já quis colocar o controle deslizante. Vamos corrigir. Alfa 1 vezes V1 mais alfa 2 vezes V2 mais alfa 3 vezes V3.
V3. Aí vai aparecer os controles deslizantes. E aqui, esse vetor aqui central são os vetores, trocando aqui a cor, são os vetores que ainda vou gerar, né? Vamos gerar aqui o controle deslizante, ó. Esse aqui, o alfa 1, está variando o vetor em relação ao eixo X, né? Observem aí, vou botar ele no centro, do zero. Vamos ver aqui o alfa 2. Já vai ser em relação ao eixo Y. Olha aí que é o eixo verde. Foi os valores positivos, agora está nos valores negativos. E, finalmente, o alfa 3 está ligado à cota, né? Ao eixo vertical. Então, vai subir e descer. E aí está sendo gerado, né, os espaços vetoriais. Inclusive, alguns também subespaços vetoriais. Vamos colocar aqui aleatório todos os valores. Então, ele vai alternando aí, não só uma direção, mas várias aí. Bom, pessoal, falamos de base de um espaço vetorial. Trabalhamos com um exemplo em R2. E aqui estamos mostrando a base canônica no R3. Olha a base canônica aqui, 1, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0, 1. Até a próxima, pessoal!